Yeah, sexy bitches love cowboys. With the gang and we out so loud to it. Spirit of Malcolm. Error. He come out on people, don't tell, boy. Oh, I got a fish skin boots, got me walking on water. Cartier, the roller, these dollars hit hard. I pull up and shit on the edge. Turn. Them niggas can hate, I'ma get it regardless. Why I ain't been this guy? But somebody gotta be in my plan for my head. So I put him on the bed. Got your girl back on eat. I'm on a pill, I'm a yapper. Zebra, we can leave it with millimeters. I'ma beat it like Vegeta to hit it, cause I'm a finger country boy. Sick and walk hard out of leader. Had to cut the dumb bitch off for thinking that I need it. So baby, I'ma catch it with her mouth wide open. Hit the pussy from the back, leave a vertebrae broken. Titties looking like swingers, how them nipples be poked. Breaking bricks with my head while I'm counting up toes. Swingers on the wheelchair, got me riding around low. Get the buddy like Batman and all. I ain't joking. You don't know it's too late when my chopper has spoke out on. Pull up and hop out sweet for me. Hold up, a whole lot of gang members with me. Hey, employee of the month, get busy. No, I'ma hang with your hoe like titties, man. With the gang and we out so loud to it. Play with the bell for error. He come out on people, don't tell, boy. Oh, I got a fish skin boost, I'm walking on water. Brother, faz aquele lounge. Curta, compartilhe e se inscreva no canal. Olá, seja muito bem-vindo aqui no canal Caio de Carro. Eu sou Caio Queiroz. E nesse vídeo trago para você um Jaguar XER Sport 2016. Vamos ver agora como é que é a experiência ao volante a bordo do primeiro Jaguar a vir com direção elétrica. Seja então muito bem-vindo aqui no canal Caio de Carro. Dentro agora do Jaguar XER Sport, estou aqui com o proprietário Leonardo. Bem-vindo ao canal. Vamos dar partida. Jaguar em funcionamento. Um dos detalhes interessantes desse carro, o Léo, que eu acho legal, é que aqui pulsa, né? De noite a gente vê isso. Ele aumentando e clareando. Pulsa numa um batimento de 72 pulsações por minuto. O pessoal chama de Jaguar Heartbeat, o batimento do Jaguar. Câmbio no D, tem o modo S aqui, né? O modo isso. Câmbio Sport, mas vamos sair no câmbio normal. E eu tô em que modo? No Eco? Eco. Que eu tenho o Inverno, o Eco e o Dynamic. Isso. São três modos de condução. E aqui a gente tá na terceira versão que veio pro Brasil, né? Esse carro foi lançado mundialmente em abril de 2015 e já em setembro do mesmo ano ele estreia no Brasil como modelo de entrada da Jaguar a partir de R$170 mil na versão Pure. Aí depois tem a Pure Tech e em seguida a XRE Sport. Essa versão que a gente está dirigindo é a versão mais comercial de toda a existência do Jaguar XZ. Ela é a que entrega o melhor custo-benefício, porque ela vem com os faróis de xenon com ajuste de farol alto, né? Desliga, vem com os bancos esportivos e com o body kit do S, do V6 Supercharger. E dessa versão, da R para a versão S, que é a topo de linha, o gap é muito grande. Na época, quando zero quilômetro, eram R$100 mil, para você ter um carro também 100 cavalos mais forte. Aqui o R Sport, ele tem uma suspensão esportiva adaptada para essa versão em relação às outras, que entrega melhor performance. Para eu passar para o modo Dynamic, só ajustando aqui, aí, dinâmico, e o câmbio no S, é só jogar para o lado, Léo? Ah, não, para a direita. Não tá indo não, gira aí para mim. Aperta e gira. Ah, tem que apertar. Aperta e gira. Uhum. Aí agora ele tá no modo Sport. E assim eu já consigo assumir as alavancas no pedal shift. Andador, hein?
Gostoso, né? Caramba, Léo, não achei que ia ter essa performance. Tanto é que quando a gente olha a ficha técnica, de 2015 a 2017, o XR Sport vem com o motor 2.0 da família EcoBoost. Esse motor é utilizado até hoje na Maverick e no Ford Bronco Sport. Em 2018, a Jaguar Land Rover estreia seu novo motor 2.0 AJ Ingenium, estreando inclusive nesse carro aqui, no XZ. Ele é o primeiro carro do grupo a utilizar esse novo motor, deixando de lado o EcoBoost. E aí o XZ ganha a denominação P250. Esse aqui tem 240 cavalos e a atualização sobe para 237,6 kg de torque. O 0 a 100 muda em meio segundo só. Só que na 2016, nesse ano, nessa versão aqui, que o Jaguar fez mais sucesso. Tanto é que se você olhar os números de produção da história do XZ, é em 2016, o ano desse carro, que é maior o número de unidades produzidas. E quando a gente olha a relação peso e potência desse carro, de tração traseira, né, Léo? Isso. Oh, e gruda, hein? Hã? Caramba, e tá tudo ligado aqui, né? Isso. Gripa bem. Gripa bem, e pra soltar aqui também é só dar um kickdownzinho, né? É isso. A gente olha os números de relação peso e potência, e temos um número muito igual ao do Passat Highline 2018, ao do Audi A3 Sedan 2.0 e inclusive da BMW M125i 2.0 B48. Só que esse Jaguar aqui, ele concorre no Brasil é com série 3, com classe C e com Audi A4. O que que te fez pegar um Jaguar XR Sport, Léo, ao invés de uma 328i, por exemplo? É, na verdade, a ideia de pegar o Jaguar veio porque eu queria um carro diferente na cidade, entendeu? Entendi. Eu queria um carro mais diferente. Mais exótico, mais exclusivo. Mais exclusivo, pra montar o projeto nele, entendeu? Uhum. Porque eu já tive uma BMW 320, então, e só que é comum, você vê muita pra rua. Eu queria um projeto diferenciado. Uma coisa menos vista. Isso. E aí, de lá pra cá, o que que você achou? Cara, muito legal, viu? O pessoal, de onde chega aí, o pessoal vem, quer tirar foto. Eu tô gostando muito do carro, cara. Não deixa a desejar. Em parte de acabamento, desempenho. É sensacional, é top demais o carro. Atualmente, o canal Caio de Carro é apoiado por três empresas de São José do Rio Preto. Dentre elas, tenho sempre o apoio da Amber Performance, da Vinyl Custom e da KM Media. Se você está pensando em comprar um veículo seminovo, faça já uma consultoria online no site Olho no Carro, onde com o cupom Caio de Carro você tem 10% off. Observe com carinho a descrição abaixo deste vídeo, que trago ofertas especiais para você. Caio de Carro e seus apoiadores são sempre uma parceria de sucesso. E aqui você fez algumas modificações, né, cara? Sim, teve modificações dele. Você colocou downpipe de inox 304, isso. Filtro inbox Cayenne, sim. Eliminou os abafadores finais do escapamento e deu uma incrementada no ronco. No ronco e na estética. Sim. Tem os lips frontais e laterais, né? Sim. E a pinça de freio em amarela. Também. Eu gostei que você pintou em amarela porque vermelha é a S. A V6 Supercharge. Então, esse carro seu ficou numa personalização única. Única. Você não acha outro. Exatamente. É, inclusive, eu prefiro, acho mais bonita as rodas de aro 18 e de pneu 225, 45 desse carro, mais bonito que as 19 da versão S. E 2017, esse carro ganha atualização de central multimídia
pulando dessa de 8 para uma de 10,2 polegadas. E também o que mais muda é que enquanto aqui nós temos um belíssimo som. Acho que o painel tem TFT. Não, o TFT é no facelift, depois no final de 2019. Mas em 2017 ele ganha a multimídia e o som. Maior, o som. E o som, que esse aqui é de 11 alto-falantes, Meridian também. Meridian com 380 watts. E o novo tem 825 com 17 alto-falantes. É a principal mudança. Sim. 2018 muda o motor, 2019 no final do ano, facelift do carro. Preços quando zero quilômetro, Léo. Em 2016 esse carro chegou por R$200 mil. Em 2017, quando zero, subiu para 217. 2018, 225. E 2019 no facelift, modelo 2020, chegou aqui por R$245 mil. O Jaguar XE foi descontinuado da sua produção em junho de 2024, mas para o Brasil vieram para cá somente até 2020. Não sei se é verdade, mas dando um Google ali, li que o preço final desse carro foi em R$370 mil, a versão topo de linha. Então fica claro que foi em 2016 que esse carro arrebentou o mercado. Tanto é que é onde a gente vê a maioria dos carros anunciados aqui, né? Sim. Em relação ao uso pro dia a dia, Léo, tem 11 centímetros de altura do solo e você ainda colocou um lip. Como é que é para usar esse carro? Ah, tranquilo. De boa? A suspensão dele é bem firme, então é bem tranquilo. Não é mole demais, mas também não é aquele pau, né? Isso. Eu acho que ele é na medida certa, com certeza. E um câmbio ZF 8 aqui, né, cara? HP. Cara, eu acho ele muito esperto. Por ser original, entre aspas, né? Para Stage 2, só falta o mapa aqui. Isso. Eu achei que ele anda bem, cara. E Stage 2, a gente espera um ganho nesse carro de 45 cavalos e 8 kg de torque, alcançando então na casa dos 285 e 42, né, quilos de torque. Isso. Gostoso, cara. Gostoso. É só a gasolina, né? Só não gasolina, é flex. Flex. 63 litros de tanque. Questão de consumo no mundo real, o que você pode falar pra gente? Cidade 6, 6,5. Rodovia, ele faz aí a média de você andar 110 a 120 km por hora, ele faz uma média até 14 km por litro. Se você andar mais, já andei a mais de 140 e fez uma média de 12 aí. 12 km por litro, na rodovia é econômico. É excelente. Excelente. Se eu parar de mudar a marcha aqui, ele já volta pro modo S? É, tem hora que ele volta aqui, ó. Ele volta sozinho, ele fica no próprio automático. Vou sair parado aqui então com os controles ligados. O carro não tem um modo de lançamento, mas vamos sair aqui, sentir a força dos 34,7 kg de torque a 1.750 RPM. Travou em 2. Legal, hein? E o ronco, né? Faz sentido com... E não fica enjoativo. Não fica, carro, com né? A performance do carro não fica enjoativo. Viaja tranquilo. Esse carro me surpreendeu, eu achei que seria menos. Achou? Achei. Ele anda mais do que eu esperava. Ele tem um design esportivo, um interior luxuoso. Sim. E uma performance que... Entrega muita coisa. Entrega muita coisa perante os números. Por ser pesado também, né? É, 1.535 quilos, cara. Um 0 a 100 6,8. Por hoje, um preço aí na casa dos 130, 180 mil, dependendo da unidade, da unidade, cara? Verdade, verdade. Obrigado pela oportunidade, Leonardo. Tamo junto. Adorei seu carro. Obrigado aí por
Valeu! Chegamos no final de mais um vídeo aqui no canal Caio de Carro e quero saber de você, o que achou do Jaguar XE-R Sport? A partir deste momento, a caixa de comentários é sua. E para fortalecer esse canal, peço que compartilhe esse vídeo nos seus melhores grupos de carro do WhatsApp. Para fortalecer ainda mais o canal CDC, peço o seu like e a sua inscrição. Nos vemos no próximo episódio Caio de Carro. Até lá e um grande abraço, meu brother! Somebody gotta be in my brain for my head, so I wanna put a beam, got your baby on eat. I'm on a beer, y'all pull a dot, she giving out some down the rear. I'ma start some city, we can leave it 1 millimeter. I'ma beat it like the beat is a heat, cause I'm a finger. Punch a boy, sit and walk hard out of leader. Had to cut the dumb bitch off for thinking that I need to. Oh, baby, I'ma catch it with a mouth fired up. Swankers on the wheelchair, got me riding around low, getting the buddy up like Batman and all. I ain't joking, you don't know it's too late when my chopper has spoken. Right on.